pessoal, tudo bem? Sejam todos aí muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje é um vídeo um pouco diferente, porque hoje eu não estou aqui para falar a respeito de amplificador, mas eu estou aqui para falar a respeito de alto-falante, de caixa de som. Recentemente eu havia adquirido uma caixa acústica para som automotivo, e essa caixa é composta de dois falantes, né? Dois falantes de 12 polegadas, esses falantes aqui, ó. Vocês estão vendo aqui que são falantes da Protec Excursion. É um falante de 550 watts. Meu Deus, é pesado. Olha aqui, ó. 550 watts RMS. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí. E essa caixa, ela estava com o revestimento bem ruim, sabe? Estava revestido em Corvin. E eu então peguei, removi todo o revestimento dela e fiz novamente, utilizando carpete mesmo, carpete comum, que eu acho que ficaria mais interessante, né? Aí eu peguei, já que eu estava com a caixa desmontada, que eu tinha retirado os alto-falantes, eu aproveitei e trouxe eles para cá para fazer um teste. Um deles eu já testei, são dois iguais a esse daqui, viu? A caixa é composta de dois falantes iguais, igual vocês estão vendo na foto aí. Essa é a caixa que eu havia adquirido, né? Inclusive, tá agora só aguardando montar. E eu trouxe os falantes aqui para ver se os falantes estavam ok, tudo certinho. Eu havia testado um, eu achei interessante trazer essa informação para vocês aqui. Então, antes de eu testar o outro alto-falante, esse daqui já é o segundo alto-falante, como que você faz para saber se o alto-falante ele está em boas condições ou não? Esse falante aqui, primeiramente, a gente tem que observar aqui a questão da impedância, né? Aqui fala que é um falante de 4 ohms. Se fosse 4 mais 4, seria então bobina dupla, né? Mas aqui é apenas uma bobina única de 4 ohms. Geralmente, quando a gente utiliza um falante assim, numa caixa selada, se o falante está apresentando algum tipo de problema, dificilmente você vai conseguir perceber, porque geralmente a caixa fica no porta-mala, e se há algum tipo de som, ruído no alto-falante, você não vai perceber, né? Porque vai ficar tudo fechado lá. O correto, na verdade, quando você for adquirir um alto-falante, é você fazer um teste em baixas frequências utilizando uma onda senoidal pura. Que nem, por exemplo, eu estou aqui com o meu gerador de sinais, eu vou ligar ele daqui a pouco. Eu vou utilizar aqui o amplificador HDS do Home Theater, opa, do Home Theater caseiro, né, que nós vamos continuar montando em breve. Eu, infelizmente, ainda não tive tempo para continuar com esse projeto. Ele está sendo alimentado com um transformador de 45 volts, de forma que ele tenha uma alimentação aproximada de mais ou menos ali 55 na alimentação do HDS, tá? Então eu vou ligar aqui em o HDS com esse alto-falante. Eu vou ligar numa frequência bem baixa e nós vamos ver o que é que vai acontecer com ele, que se comporta. Será que ele faz algum tipo de ruído? Olha só, liguei, pronto, tá vendo? Deixa eu aumentar aqui a amplitude do sinal. Olha só, não faz ruído absolutamente nenhum. O que faz barulho aqui é minha bancada. Se eu tivesse condições de diminuir ainda mais essa frequência, seria melhor, mas eu não tenho como diminuir, infelizmente. Vou colocar a câmera aqui mais para próximo para vocês verem, ó. Tá vendo? O alto-falante, geralmente, quando está apresentando algum tipo de problema, você consegue perceber, você escuta ele bater nessa frequência assim, entendeu? Agora vamos fazer o seguinte, vamos aumentar aqui a amplitude. Agora vamos aumentar a frequência. Vamos ver o que vai acontecer com esse alto-falante. E olha que ele excursiona legal, viu? Tem gente que fala assim, ah, um amplificadorzinho de 250 watts, não aguenta empurrar esse tipo de alto-falante. Não aguenta, é? Vocês que pensam. Olha aí, ó. Vou aumentar aqui a amplitude do sinal, ó. Ó, eu não consigo. O negócio começa a vibrar tudo, o negócio aqui. Eu vou segurar aqui, olha só. Não dá, não dá. Vamos aumentar a frequência para ver. Vamos lá. Olha lá que legal, ó. Tá aumentando a frequência. Olha lá. Olha só. Ó, meu Deus, tá vibrando tudo aqui. Vou colocar aqui mais ou menos 60 Hz aqui, ó. Meu Deus do céu. Não dá, nem dá. Nem dá. Falantinho poderoso, viu? Olha, vou falar uma coisa pra vocês. Bichinho é muito forte. Esse final de semana eu tava aproveitando também
para reformar umas caixas que eu tinha adquirido faz muito tempo já, né? Essas caixas, na verdade, são caixas que foram feitas em casa. Não, não foi eu que fiz, né? É uma caixa caseira adquirida de uma outra pessoa. Eu consegui encontrar essas caixas de som por um preço muito, mas muito em conta. Eu vou deixar aparecendo uma sequência de fotos aí para vocês observarem qual que era o estado real dessa caixa. Quando eu recebi essas caixas de som, elas estavam apenas com MDF cru, né? Não tinha nenhum tipo de revestimento na caixa. A caixa, ela tinha sido colado, para vocês terem uma ideia, apenas com cola quente. Então você segurava a caixa, você conseguia torcer a caixa e percebia que a junta ali, a cola da caixa estava meio que soltando, sabe? Tava se desmanchando a caixa. Então o que foi que eu fiz? Eu comprei uma resina, na verdade uma cola para brisa de carro, né? Uma cola preta, ela é muito resistente. Já utilizei esse tipo de cola, já ela é muito boa. Então eu desmontei todas as caixas praticamente. Eu passei cola em todas as madeiras, eu passei essa resina preta, né? É uma resina à base de poliuretano. Colei novamente as caixas e além de colar, eu também parafusei. Coloquei parafusos de 4,5 mm por 10, não, por, deixa eu ver aqui, 60 milímetros, se eu não me engano. Parafuso autoatarraxante para madeira. Então eu fazia um buraquinho, colocava os parafusos de forma a fazer com que a cola ela saísse para os dois lados, né? Ela saísse ali como se fosse um recheio. Então eu consegui fazer um trabalho bem legal com relação à vedação. Consegui deixar essa caixa muito bem vedada. Ficou com uma estrutura extremamente reforçada, ficou muito boa, né? E como vocês podem ver aí, é uma caixa que possui vários tweeters de metal, inclusive, né? E são tweeters assim, bem antigos mesmo. Inclusive, até os pequenos mid-ranges, o tweeter de papel que tá lá, são da Novick, entendeu? Dos anos 60. São, acredito eu, que de uma caixa Gradiente, entendeu? Antiga, a pessoa de repente estava com a madeira muito ruim, resolveu então desmontar a caixa e reproduzir ela com outro modelo, lógico, né? Os woofers dessa caixa, eles estavam bem destruídos, estavam rasgados, entendeu? Então eu pedi para um amigo meu aqui de Sorocaba mesmo, ele tem uma loja, ele faz reparos de alto-falante, e ele sempre tem me servido muito bem, faz um serviço bem legal. Eu pedi para ele dar um talento no alto-falante, colocar uma suspensão de borracha, já que o falante originalmente ele tinha borda de papel, né? Pedi para ele fazer uma suspensão de borracha, colocar ali uma tampa de proteção cromada para ficar com um aspecto mais bonito. E por fim acabei pegando e revestindo toda a caixa de som depois que elas ficaram prontas. Eu revesti as caixas de som com batida de pedra, né? Eu passei batida de pedra sem diluir, passei nas duas caixas, passei duas demãos de batida de pedra para formar uma camada protetora, né? E logo após essa secagem, então eu comecei a fazer o revestimento das caixas com o mesmo material que eu revesti então a caixa que eu adquiri, a caixa automotiva, e que eu acabei de mostrar para vocês o alto-falante aqui. E fui fazendo isso daí aos poucos, fui fazendo devagarinho. Peguei aqui um dia, uma segunda-feira, um dia que eu não abro a loja, inclusive é o mesmo dia que eu estou gravando esse vídeo, e resolvi então dar um talentinho nelas, tal, né? Agora, a única coisa que me resta fazer é pedir para fazer uma restauração dos mid-ranges, né? Dos tweeters de papel. E fazer uma bela limpeza, talvez de repente uma pintura nos tweeters de alumínio. De forma que a caixa possa ficar com um aspecto muito interessante. E essas caixas são as caixas que eu vou utilizar no meu home theater caseiro. E de repente, até quem sabe, é bem provável que eu utilize essa caixa de som automotivo como minha caixa de grave. Olha só, tem muita gente que vai falar assim: isso é um exagero, para que tudo isso? Eu vou fazer um teste. De repente, se ficar bonito, quem sabe não fique, né? Mas se não ficar, eu faço uma outra, utilizo ela para outra finalidade, entendeu? Então, pessoal, esse aqui é o vídeo de hoje, é um vídeo bem diferente. Eu apresentei apenas a questão do teste do alto-falante, fiz aí a reforma das caixas de som. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. No mais, se você está conhecendo o canal pela primeira vez, eu peço por favor que você deixe o seu like, ative as notificações, entendeu? E não se esqueça também de se inscrever no canal se você não é inscrito, tá bom? Então é isso daí, um grande abraço, obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo. Valeu!